São João Batista, o santo que batizou Jesus. A fogueira de São João, segundo a tradição católica, tem origem com Santa Isabel, mãe de São João Batista e prima de Maria, Nossa Senhora, mãe de Jesus. Numa visita de Nossa Senhora a Santa Isabel, Nossa Senhora indagou a Isabel como ficaria sabendo da chegada do seu filho. Santa Isabel respondeu que quando nascesse, ela acenderia uma fogueira na porta de casa para avisá-la. Nossa Senhora, ao avistar a fumaça, foi visitar Santa Isabel e o neném. O surgimento da festa junina tem início no período pré-gregoriano, numa festa pagã, em homenagem às boas colheitas. Essas comemorações ocorriam no dia 24 de junho. No Brasil, foi introduzida pelos portugueses na época da colonização e recebeu esse nome para homenagear São João Batista. O significado da fogueira representa a purificação e o renascimento. O batismo de Jesus. O batismo de Jesus foi realizado por São João Batista nas margens do Rio Jordão. São João Batista não queria batizar Jesus, porque se achava indigno, mas Jesus lhe disse que era importante para cumprir toda a justiça. Jesus, ao sair da água, do céu desceu sobre ele o Espírito Santo em forma de uma pomba, e uma voz do céu falou: Tu és o meu filho amado, e em ti ponho o meu bem-querer. O batismo de Jesus marca o início da sua vida pública. São João Batista era primo de Jesus e anunciava que em breve viria alguém maior que ele, porque ele era apenas um mensageiro que estava preparando o caminho para Jesus. Oração para São João Batista. São João Batista, vós que sois considerado o príncipe dos profetas, precursor de Jesus, e que és grande diante do Senhor da vida, pedimos a sua proteção e que intercedas por cada um de nós, junto a Jesus, a Nossa Senhora e ao Senhor da vida. São João Batista, vós que sois considerado o Rei da Justiça, através do seu exemplo de guerreiro, pedimos que intercedas junto ao Senhor da vida, para que nos conceda força diante dos desafios e que sejas o nosso escudo para lutarmos por dias melhores em nossas vidas. Que a justiça divina seja feita por todo o sempre. São João Batista, suplicamos a sua intervenção. Aqui você faz um pedido, junto a Jesus, a Nossa Senhora e ao Senhor da vida, e ajudai-nos a nos tornarmos dignos das graças que necessitamos com urgência. São João Batista, vós que sois a voz que clama no deserto, aumentai a nossa fé para enfrentarmos com confiança
no Senhor da vida esses momentos difíceis que temos vivido e toda a humanidade. São João Batista, vós que através do batismo conduzistes tantas pessoas para o caminho da luz, suplicamos que sejas o nosso condutor para a luz divina que emana do Criador. São João Batista, rogai por nós, por todos aqueles que nós amamos e por toda a humanidade, junto a Jesus, a Nossa Senhora e ao Senhor da vida, para que não nos falte a fé que alimenta as nossas almas, luz para nos guiar nos caminhos obscuros, paz para termos, serenidade e sabedoria, esperança para prosseguirmos com segurança a nossa jornada na vida. Que assim seja. Amém.